E aí, sejam todos bem-vindos às lives de hoje. Hoje é domingo, tem live para você curtir. Então vamos atualizar a agenda de lives deste domingo. Se faltou alguma live, comenta aí. Deixa aí nos comentários. E também comenta aí qual é a sua melhor live de hoje. Deixa aí nos comentários. Me segue também no Instagram, que tá passando aí na tela. Sem mais enrolação, confira agora as lives de hoje. E às 15h30 você vai curtir uma super live. E às 15h30 você vai curtir a live do Júnior Costa, cantor. Às 15h30, live de estúdio. Você não pode perder. Vamos conferir a próxima live de hoje. Comenta aí qual é a sua melhor live de hoje. Deixa aí nos comentários. E às 16h você vai curtir uma super live Baú da Manu, com a cantora Manu. Às 16h também no YouTube. Você também não pode perder a live da Manu. Comenta aí qual é a sua melhor live de hoje. Ainda, às 19h você vai curtir uma super live com a Elaine Tini. Também, às 19h também no YouTube, para você curtir a live da Elaine. Vamos para a próxima live de hoje. Deixa aí nos comentários qual é a sua melhor live de hoje. Ainda, você vai curtir uma super live às 17h com Simone Simaria, e a participação de Thierry, e também a participação de Tarcísio do Acordeon, e muito mais para você curtir uma super live da Simone Simaria, e dará início às 17h aqui no YouTube. Mas e aí, você vai perder essa super live? Comenta aí, deixa aí nos comentários qual é a sua melhor live de hoje. Ainda, você vai curtir às 19h a live com o DJ G-Sampling, também aqui no YouTube. Essas são as lives de hoje que eu atualizei para vocês. Mas e aí, você acha que faltou alguma live? Comenta aí. Deixa aí nos comentários com o nome do artista, que é para todo mundo ficar sabendo. Não esqueça de me seguir no Instagram, que tá passando aí na tela. Segue lá e até o próximo vídeo.